E aí, rapaziadinha, beleza? Começando mais um videozão. Tô em casa, gente. O vídeo hoje vai ser um pouco diferente. Vocês viram aí que antes da gente começar aqui, vocês viram algumas coisinhas que a gente fez lá na loja, né, mano? E eu tô em casa, mano, beleza? A gente tá em outro dia já, domingão, e resolvi conversar um pouco com vocês aqui sobre a questão do curso, mano, de uma vez por todas, beleza? Assim, eu não consegui entrar em contato com a galera da Hotmart, nem nada, beleza? E eu resolvi que o Caroline, que é online, tá ali, ia dar um salve aí pra galera, tá ali. E eu resolvi, mano, fazer o curso do jeito que que eu tava planejando mesmo, beleza? Que é uma transmissão ao vivo, né? Online, né? E aí eu e Caroline aqui pensando, né? Como é que vocês vão ter esse conteúdo, porque muita gente quer que tenha a gravação, mas que ele fique gravado lá, beleza? Ele fique lá para vocês quando quiser ir lá e ver, beleza? Sendo que é o seguinte, tem duas possibilidades, né? Uma eu pensei agorinha, né, mano? Não sei nem se que ela vai concordar. O vídeo é a primeira. É como que a Line disse, a gente vai fazer a transmissão, vai ser pelo quê? Pelo Instagram. Vai ser pelo Instagram. A gente pode fazer o seguinte. Eu posso gravar, beleza, mano? A live ao vivo, né? E manter essa live lá no meu Instagram apenas por 15 dias, beleza? E depois eu apagar. Ou fazer o seguinte. Ou você pode baixar um aplicativo, beleza? De gravador de tela. Porque aí você gravando a tela do seu celular, você vai gravar a live que está acontecendo ao vivo. Então você vai sempre ter esse conteúdo para você. Se você gravar a tela do seu celular ou do teu computador, seja onde você estiver acompanhando, beleza? Porque eu queria muito fazer pela Hotmart, tudinho, era um negócio bem organizado, eles iam cuidar de tudo e tal. Mas eu não consegui. Eu até pesquisei algumas coisas aqui, né? Eu consegui a parte que eu posto os vídeos tudinho, sempre tem algumas coisinhas complicadas que eu não entendi muito bem, beleza? Possa ser mais para frente que aí eu possa colocar um curso online aí na Hotmart, mas por enquanto eu vou ficar de boa porque Um eu ainda curso não sei, gravado na Hotmart, é um pronto. curso gravado, né? Porque o que a gente vai fazer é um curso online, transmissão ao vivo, beleza, mano? E muita gente tava achando ruim porque não ia ficar lá o conteúdo lá para eles acompanhar depois, beleza? Então a única solução que a gente achou foi essa, de vocês baixar um aplicativo, um gravador de tela e poder gravar a transmissão, né? E ficar guardado para vocês, beleza? Esse é o único jeito. Então a gente já tá resolvido já, a gente vai fazer, beleza, o curso. E vai ser no Instagram. Eu já fiz o Instagram já, ok? Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo um link do grupo para quem quiser fazer o curso, entrar lá no grupo, beleza? Lá que a Caroline vai entrar em contato com você, quem entra lá no grupo, vai informar valores, tudinho, beleza? Então é isso, né, Caroline? Tem mais alguma coisa para falar? Não? Que não? Então é isso. E o que que tu acha? Vai ser, a gente bota desse jeito mesmo, se a galera aí baixa o aplicativo, né, para gravar a tela do celular deles, ou a gente pode deixar o vídeo tipo apenas 15 dias lá e depois excluir. É, no caso, vão ser 10 dias de vídeo, 10 dias de vídeo. mais 5 dias mais Mais videoaula, né? 5 dias as videoaulas, porque vai ser 10 vídeos, beleza? Se tiver algum vídeo a mais, vai ser vídeos extras, beleza? Então vai ser 10 vídeos e mais 5 dias, né? Para É visualizar. para você visualizar, para você, né, tá Regravar. acompanhando. Se quiser regravar, beleza, pode fazer, beleza. Agora é o seguinte, o que eu peço a vocês, pelo amor de Deus, é que não é que você não passe para ninguém, não é, como é que eu posso dizer, não venda esse conteúdo para outras pessoas, tá, gente, beleza? É uma falta de respeito com Porque o assim professor, né? é uma falta de respeito. Você tá com uma falta de respeito com você e com os amigos que pagaram pra estar
obtendo esse conteúdo, entendeu, mano? Então, e também comigo, né, cara? Porque eu tô fazendo isso aqui, né, de maior grato. Vou tirar meu tempo. Vou tirar meu tempo, né? Vou ver um dia, né, mano? Eu tenho que tirar um tempo mesmo pra se obter só aquilo, beleza? Pra vocês. Então, isso aí é por isso que eu tô botando um custo, né, mano? Que eu vou ter que fazer algumas coisas, né? Comprar alguns materiais pra fazer com outros materiais diferentes e tudo, beleza? Então, é isso, né? E é isso. Então, tá tudo certo. A gente vai fazer, vai ser agora em janeiro, lá pro dia 20, né? Dia 20 de janeiro. Então, corre. Vai estar aqui na descrição do vídeo o link do WhatsApp, né, do grupo, para você que quer participar. Então, vai aí, é o primeiro link na descrição, beleza? E é isso. Então, tamo junto, beleza, mãe? Então vai ficar assim. A gente vai fazer assim. Vamos definir aqui agora. Vai ficar 15 dias o vídeo lá no Instagram, beleza, mano? E vai ter mais 5 dias, não, vai ser 15 dias o vídeo lá no Instagram. E se você quiser, você pode gravar também, né? A tela, né, mano? Você pode baixar um aplicativo, só botar aí no Play Store, gravador de tela, que aí você vai ter aí, é super fácil gravar a tela, beleza, mano? E você vai ter esse conteúdo pra sempre, né, mano? Beleza? Lembrando que o WhatsApp não, o Instagram que a gente tá fazendo pra fornecer as lives, né? É privado, tá? Então não vai estar aberto para todo mundo. Só vai entrar no Instagram quem for fazer a participação das lives, beleza? Então, tamo junto. Eu tô super ansioso, mano. Tô super ansioso pra chegar logo esse dia. Porque eu quero logo começar isso, mano. E eu não vejo a hora de tirar dúvida de vocês, ajudar, né, mano? E outra, se eu fosse fazer esse curso pela Hotmart, eu não ia ter a oportunidade, vocês aí não ia ter a oportunidade de eu estar respondendo as perguntas de vocês, as dúvidas, ao vivo, né, galera? Não ia ter isso, entendeu? Porque ia ficar aquele negócio lá, ia ficar 10 anos o negócio lá gravado e, né? Só você, feito um robô, né? Então só ia ter aquilo. E a gente fazendo as lives, não. Vocês vão estar lá fazendo as perguntas na hora, na lata, assim. Eu vou lá, respondo, mostro na prática como é que se faz. E é isso, beleza? Então lembrando que é o curso, né? As lives só é desenvolvimento de moto, tá, mano? Moto que é a minha área, personalização é a minha área, beleza? Então é nóis, tamo junto. E é isso, então. Se você gostou da ideia, mano, comenta aqui embaixo, mas comenta mesmo, que eu quero ver os comentários de vocês. E deixa o joinha se você gostou. E se você for participar, comenta aí também, né, mano? Se você for participar. E vai correndo lá no primeiro link aqui, na descrição, tá lá o link do grupo. Beleza? É nóis. Então, tamo junto, tamo com tudo. Ó, segunda. Esse vídeo tá saindo hoje, né? Na segunda-feira. Então, ó, que a Caroline já tá com tudo aí, esperando só vocês mandar. Os pedidos, né? De vocês aí, quem quiser adesivo, né, mano? Quem quiser fazer encomenda, né, mano? Adesivo da tua loja, de comércio, seja o que for. Foi. Olha quem apareceu ali, né? Sim, o top 12, eu vou falar já já. Se você quiser qualquer adesivo, a gente tá fazendo. Na segunda-feira, a gente tira esse tempo, esse dia, só pra tá nos dedicando aos pedidos, beleza, mano? Então, vai lá. Que a Line tá aí respondendo vocês, eu também tô lá, tô aqui. E é isso, beleza? Então, tamo junto. E o top 12, top 12 vai sair, a gente já tá começando a editar, porque o top 12 dá um pouquinho de trabalho, porque tem que botar o nome da galera, a imagem lá, né? Tem gente que manda duas imagens, que é o Teve antes e o gente que mandou depois. já pronto, não foi nada, Foi, foto. teve gente que já mandou pronto o nomezinho dele embaixo, tudinho, a cidade que ele é, beleza? E eu Já quero foi. ajudar vocês numa forma de divulgação também, porque vocês mandando as imagens pra gente, dos trampos de vocês. A gente de lá, aí vocês mandam também o nome, cidade e, se quiser, até o número de contato, né? Para quem quiser entrar em contato, a gente bota também, Se né? colocasse na imagem do Japão, seria É, mais se fácil. for possível, já coloca, já editado, já na imagem, teu nome na imagem, assim, ó, teu nome, cidade onde você mora e o teu número para contato, para quem quiser contratar teus serviços aí, beleza, mano? Então, eu acho que toda semana eu vou estar fazendo um top 12 aqui e divulgando também aí. Os trampos do pessoal, né, mano?
E é isso aí, tamo junto. Então, valeu. Então, fico por aqui, beleza, mano? E é nóis. Então, vim todos os dias aqui no canal, né, cara? E eu tô muito feliz de estar fornecendo esse curso aí pra vocês, né, mano? E é isso. Então, ó, e o curso presencial, galera, aqui na loja, eu vou dar um tempinho, porque eu vou me focar mais nesse online, beleza? Então, quem quiser curso presencial aqui na minha loja, vou dar um tempinho. Por enquanto, eu vou estar me dedicando só ao curso online. Beleza? É nóis, tamo junto, valeu e fui!